deixaria do jeito que tá. Você ficar carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto, enxergasse o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais, como é que faz? Como é que faz? Quando o amante quer ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais, mais do que um ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem.